center of this zone is a sacred icon critical to the Great Journey. I must find it. We shall cut into the heart of this infestation, retrieve the icon, and burn any flood that stands in our way. The parasite is not to be trifled with. I hope you know what you're doing. Fala galera, tudo beleza? Estou aqui de volta em Halo 2. Bora continuar aí a campanha, certo? Mais uma parte aí jogando com o árbitro. Lembrando, eu pedi para você se inscrever no canal caso não for inscrito. Não é só esse tipo de jogo que eu posto no canal. Vocês deram uma olhada aí, vai ter muita coisa. Jogo de luta, ação, RPG. Tem muita coisa que eu gosto de jogar aí. Então, mesmo que você não curta Halo aí ou o FPS, se inscreve no canal aí que com certeza vai ter alguma coisa aí que te agrade, beleza? Então vou ficando por aqui, espero que tenham gostado aí, curta a gameplay e até a próxima aí, fui!
Empire, Dominic. Do not squander their talent. Under their talent. I will rest in peace.
shortly after the Icon. On your way, Arbiter. I'll deal with these beasts. Gathers for an attack. Arr!
Gotcha. You know, your father never asked me for help either. The index is secure. Mackenzie, Perez, how's our exit? You hear me, Marines? We got trouble. How you doing? You all right? Johnson! Excellent work, Arbiter. The Hierarchs will be pleased. Zykon is my responsibility. What's your responsibility? Now it is mine. A bloody fate awaits you and the rest of your incompetent race. And I, Tartarus, chieftain of the brutes, will send you to it. And the prophets learn of this, that they will take your head... When they learn?